E aí, garotada do canal, beleza? Bem-vindos a mais um gameplay de Kaia. Aí. E galera, novidade pra vocês, atualização do jogo. Teve atualização. Pra quem não sabe, esse jogo tem pra celular. É, chama Kaia Mobile. Seguinte, eu acho da hora. Vamos supor, eu tô num lugar e eu preciso fazer alguma coisa, transportar alguma coisa, pra quando eu chegar em casa eu pegar o PC e já tá lá. Por quê? Porque o jogo não é tão. Ele é um pouco difícil de jogar no celular. E tem muita coisa, por exemplo, entrar na aliança que o jogo não faz no celular. Mas enfim, não é isso que eu vim trazer pra vocês. O que eu vim trazer pra vocês é a atualização de computador que teve. Que olha que legal, galera. Você vai na sua vila, todo mundo aí, ó. Entra na ilha, clica na Vila dos Bárbaros, que vai ter o rei. Olha aqui, velho, que louco, mano. Nível de estoque, aí você já sabe as paradas que tem lá já. Olha aqui, ó, que maldade pra realizar hoje. Olha a cara de baitola do caramba esse reizinho aqui. Uma batalha, ganha tropas de inimigos, já não conseguiu manter sozinha. Vamos roubar essa merda aqui, meu. Nível 1. Vamos chegar lá sentando o aço, caramba. Vou mandar as Ariadnes tudo, porque eu não quero que morra a tropa minha. E vou mandar 115 fundeiro, porque eu sou hardcore. Aqui é o canal mais insano do YouTube. E que bosta, eu não tenho barco. Acabei de perceber, não tem problema. Tem problema que eu já tô insano. Eu quero essa merda agora, não vou ficar esperando voltar barco não, quero agora. Vem em mim barco mercantil, cara. Com aqueles recursos que tem lá, dois tá de bom. Três, vai. Três tá de bom tamanho. Pronto. Esse dia, essa bosta. E é assim, galera, tem que fazer, tem que mandar tropa sobrando no bagulho. E sobrando muito, não é pouco não. E bora roubar e ver o que acontece lá. E logo em seguida vou mandar outra. Que eu quero esses recursos aí, vou arregaçar. Cheguei nessa birosca. Aí já roubei. Estamos voltando. Recurso não. Estou com um exército tá normal. Foi o que eu mandei. 15. Desculpe. Tranquilo. E vamos olhar ali. Vamos ver qual o nível que ficou essa merda. Como é que funciona essa parada. Vila dos Bárbaros. A Vila dos Bárbaros ainda está sendo reconstruída. 24 minutos. Ah, então você rebenta com ela e aí ela vai se reconstruir. Pô, galera, ficou legal agora, meu. Agora ficou mais bacana o negócio que ela já te mostra quanto de recursos tem, o que você rouba. Ficou bacana. Ficou bacana, galera. Gostei mesmo. E é isso aí, galera. Bora sentar o aço na Vila dos Bárbaros. Então ela tá toda destruída aqui, olha que muito louco. É isso aí, galera. Valeu. Se inscreve no canal. Deixe seu like aí, deixe seu joinha pra dar ajuda aí. E tamo junto. Falou, fui.